Ó quão bom e quão suave é viver em comunhão com meus irmãos. Som de avivamento aqui, Pedro. Tamo junto. Silêncio teus olhos, dia 21/3. 21/3. Sexta-feira agora. Tamo junto. É nóis. É um pouco que vai rolar. Mas sabe que vai ter canção, vai ter graça, vai ter muita gente bonita. É nóis. Tamo junto. Tamo junto, pastor Antônio. Stephanie. E a casa tá cheia da sua glória. Tem muita bênção, tem muita vitória. E a fofoca ficou lá fora. E a falsidade mandamos embora. É muita festa aqui na casa do Senhor. Ó quão bom e quão suave vem comunhão com meus irmãos. Ó quão bom e quão suave vem comunhão com meus irmãos. Ó quão bom e quão suave e a casa está cheia da sua glória. Tem muita bênção, tem muita vitória. E a fofoca ficou lá fora. E a falsidade mandamos embora. É muita festa aqui na casa do Senhor. Alegrei quando me disseram: vamos à casa do Senhor. Alegrei quando me disseram: vamos à casa do Senhor. Alegrei quando me disseram: é quebrado aqui. Vamos à casa do Senhor. Alegrei quando me disseram: vamos à casa do Senhor. Se o Espírito de Deus se move em mim, eu danço como um rei Davi. Se o Espírito de Deus se move em mim, eu danço como um rei Davi. Pra fechar bonito, o ritmo quebrado. 1, 2, 3, vai! Dia 21/3, Assembleia de Deus Oásis. Estamos juntos, hein? É nóis, som de avivamento preto.